E vamos mostrar agora nesse vídeo um tour completo pela parte íntima dessa casa, né, Chiclé? Você vai me acompanhar? A gente vai fazer toda a parte dos quartos, parte íntima, e vocês vão ver como ficou. Já mostrei toda a parte social. Quem ainda não viu, segue lá o outro vídeo também. Curte e me conta aqui o que vocês acharam desse projeto. Segundo andar, que é a parte íntima da casa, onde ela divide em parte do casal e as suítes dos filhos e de hóspedes. Esse corredor, ele liga então três suítes, a suíte principal. É legal daqui que ele é bem minimalista, mas tem todos esses balizadores para demarcar com sensor. Então, conforme você anda, o balizador acende. E no fundo, a gente fez uma rouparia que também funciona no futuro, de repente, como até um possível elevador, que foi já previsto no projeto. Essa é aquela fachada que a gente vê da casa também, que eu contei lá no episódio onde a gente apresenta a arquitetura da casa com o Dri, que é aquele brise que ele corre todo, ou seja, ele dá uma privacidade aqui para quem está circulando na parte íntima, mas deixa a fachada também super bonita. Então, mantivemos toda a linguagem de rodapé invertido da casa, o piso de madeira aqui, que foi nessa paginação de chevron. Eu também já mostrei num outro episódio toda a técnica construtiva aqui dessa área, ficou super legal também na obra mesmo. E olha aqui ficou o resultado final. Eu gosto desses elementos que a gente faz a parede com esse tonzinho off-white, né, dando ainda um contraste com o forro, essas bandeiras altas e as portas da mesma cor da parede. Também dá uma amenizada, ainda mais aqui que era um corredor cheio de portas, e deixar aí depois livre para decoração. No conceito aqui foi algo mais minimalista mesmo, valorizando a arquitetura da casa. E eu vou mostrar agora para vocês a suíte master, que foi realmente o grande desafio para deixar ela bem aconchegante, porque ela é enorme, cheia de closets, banheiros integrados. Fazer todo esse tour com vocês no detalhe. A primeira entrada do quarto, essa antessala, que acontece os closets, e a gente fez uma divisão de armários. Então aqui é a entrada do closet do senhor, que vai até o banheiro dele com uma porta aqui no fundo, uma sapateira que ela vira para os dois lados, ou seja, ela atende este corredor de acesso que dá para a janela com a mesma continuidade da fachada, e o outro lado um pouquinho maior, claro, que a gente sempre favorece as mulheres, um pouco maior o closet da senhora, que liga com o banheiro dela. E uma coisa interessante também, que já teve aqui na arquitetura da casa, né, é essa integração dos banheiros, que eu acho que ficou funcional, deixou o banheiro também um pouco mais amplo e com um chuveiro de divisão no meio. Vamos lá? Daí aqui é a entrada do quarto, só da parte de dormir. A gente tem uma porta que divide essa área do closet. E bem-vindos à Suite Master. E o pedido da cliente foi uma Suite Master, onde ela pudesse também recarregar as energias e ter um pouquinho de tudo. Então aqui foi feito as mesinhas de cabeceira nesse tom fendi, que eu gosto muito para quarto, que ele não é tão acinzentado, então ele dá um acolhimento. Uma cabeceira bem gostosa, uma roupa de cama super, né, aconchegante. E aqui na frente, tudo nessa casa também tem, eu falo, é uma escala grande, então a gente tem que tomar cuidado com móveis pequenos. Na frente aqui da TV a gente colocou, é quase um buffet mesmo, é um aparador de sala, mas ele entra aqui como um rack com um desenho super diferente. Esse é da Líder até, e nos tons claros também, para dar uma presença para o quarto e abrigar a TV como um elemento que não se destacasse tanto nesse contexto. Ela tem acesso a uma varanda privativa, que é só do casal, bem aconchegante também, que tem toda uma área de sol, é possível para colocar uma mobília. Hoje ela deixou só um paisagismo e uma chaise, porque
também eu acho que um quarto desse tamanho merece. Esse sofá que eu falo, que ele é quase que um divã mesmo. Então você tem essa opção também de assistir TV daqui, de ler um livro com bastante almofada, bem aconchegante, um mancebo, que eu acho que cria também um elemento escultural, uma mantinha para você acolher aqui e fechar essa parte de íntima, né? Que eu falo que num quarto a gente também tem que ter aconchego, praticidade, é um momento que você consegue às vezes se conectar e não precisa estar também numa sala, né? Um ambiente bem íntimo mesmo. O casal tem 2 filhos, então aqui é o momento de relaxar. Para fechar a lista de pedidos aqui da cliente, a gente tem esse cantinho que é a penteadeira. Ela já tem um escritório na casa, mas ela pediu aqui que fosse um apoio dentro do quarto. É super legal, tem uma gavetinha aqui que você também pode guardar as coisas pessoais e, enfim, também deixar aqui para make ou para você fazer algum trabalho, alguma anotação. Ficou essa penteadeira que eu acho que ela também entra aqui no contexto do quarto com um espelho, que daí a gente fez ele na lateral para dar uma ideia de amplitude. E eu adoro também, igual quando você vai em hotel, que você tem um canto também para apoiar, para abrir, né, alguma coisa que você tá manuseando ali na hora, uma água, uma bandeja. É um quarto realmente que você não precisa sair dele para ter tudo que você usa, né, e necessita aí no dia a dia. Essa é uma suíte master, que ela é dividida nesses 3 setores. As outras suítes, elas têm também closet, cama, os banheiros também muito bem resolvidos. E eu vou mostrar aí rapidamente para vocês também. Esses são os closets das outras suítes, que a gente também seguiu o mesmo tom da parede. Eu acho que isso dá um efeito que minimiza, e todo em L. E o fundo aqui, que é um espelho, que eu acho que já amplia, você já pega a roupa, olha também, já vê como ficou aqui. E os banheiros das suítes também ficaram super bonitos, eu quero mostrar para vocês. Aqui eu mostrei também no vídeo como a gente estava escolhendo a combinação dos gabinetes com as bancadas. E olha como ficou bonito. Esse é um tom areia, que ele entra bem com a cor do porcelanato. Em cima a gente fez esses armários com espelho para guardar também utensílios. Como aqui é casa, né? A válvula é hidro, então ela fica bem clean. Esse box também com um detalhe, igual a gente usou em toda a parte da casa, você tem também aqui sem soleira, né? Não fica aquela baguete. Ele já, na própria construção, fez todo esse trilho embutido e o escoamento de água no desnível dos pisos. Então, isso permite com que a água caia aqui e não volte para o lado e não precise ter também o tento, que eu acho que é um elemento também que acaba pesando aqui. Todos os nichos que já foram previstos também na parte de construção para colocar o shampoo. A gente deixou ponto aqui para toalheiro elétrico, no futuro também, se a cliente quiser colocar. E a ideia foi isso mesmo, não seguir com o revestimento até o teto. Então ele deu essa sensação, apesar do pé direito ser super alto, né? Eu acho que dá um aconchego maior você ter essa faixa, que é a mesma cor do quarto, pintada aqui na parte do banheiro. Essa parte das suítes vai ficar para um próximo vídeo, porque a gente ainda não produziu os outros quartos. E toda a parte de produção da parte social, já tem um vídeo também montado, acompanhem lá. E me contem aqui o que mais vocês gostaram. Se vocês acham que é uma casa, eu falo que tá chovendo lá fora, mas todos os quartos se integram com uma varanda. E fica assim, uma casa super, ao mesmo tempo, grande, ela tem um aconchego, porque é muito setorizada as áreas divididas aqui de quarto, parte social e parte também de convívio aí com os amigos. Espero que vocês tenham gostado desse fechei todo aqui esse tour nessa casa de Sorocaba, e me contem o que vocês mais gostaram.